entrando no barco para Suécia. Vou mostrar aqui para vocês. Horas da manhã, tá? Você chega, vocês podem colocar em pausa aqui no parque, dormir. Aí às 7 da manhã vocês vão subir lá no segundo andar. Vai lá na TT Line, geralmente é a TT Line que vai pra Suécia. Chega lá. Nós fomos à noite, né, amor? Aí tem lá o QR Code, você coloca o celular, faz o check-in tudo pelo QR Code, né? Que é fácil de fazer. Vai falar lá quantas pessoas é, o nome. Da pessoa, matrícula do caminhão, do reboque, né? Que não é do caminhão, é do reboque. E o nome e tal. E vai pedir o
quê? Mas quantas toneladas que você tá levando, né? Se é alimento, se é coisas perigosas, você vai colocar lá. Beleza, check-in feito. 3 horas antes vai vir uma mensagem para você no telefone. Agora de manhã caiu a mensagem com um código. Você sobe lá em cima depois no outro dia de manhã, umas 2 horas antes, mais ou menos, que só abre só às 7 da manhã. Né? A saída é às 9h30. Sobe lá, só apresentar o código, o PIN para ela, ela na hora vai imprimir para você. Se ela tiver dúvida, ela só vai te pedir a matrícula do reboque. Mas não, no caso ela não pediu nada. E ela já pegou e imprimiu o papel para mim. Já imprimi esses dois papelzinhos que é da gabine, tá? É onde vocês vão ficar. Já vem o nome aqui da pessoa. Aí tem aqui o número da cabine, 949. Que é onde a gente vai. Depois vocês vão receber esse papel aqui com o C. O C é onde vocês entram lá, tá? C é onde vocês saem lá do parque. Vocês vão olhar assim em cima, vai estar lá A, B, C, D. Aí vocês entram no C. Com esse cartãozinho aqui, esse código aqui, vocês vão colocar na máquina. A máquina vai abrir a cancela. E na frente aqui vocês procuram o 7. Que é aqui o 7. Depois daqui nós vamos passar por lá, vai subir a rampa e vai colocar para lá. Isso aqui é para dizer que a gente está carregado com alimento, a data, a hora, e de 3 a 5 deve ser lá dentro do navio. Sim, deve ser por causa do frio que está ligado, né? Isso é, por causa do frio. Lá dentro eles vão ter que colocar na rede elétrica, não pode estar ligado a combustão, né? E são quantas horas, amor? 12, né? Amor, não sei, aqui não fala a hora de chegada lá. Fala que sai às 9h30. Mas o Marcos já veio pra cá, meu amigo Marcos Gaúcho, disse que mais ou menos 12 horas de viagem até a Suécia. E é isso. Mas é sempre por aqui que vai ou não, né? Não, tem pela Dinamarca também, que são dois barquinhos pequenos que é quando eu fui 2 vezes pra lá. E é isso, galera. Ó, ali fica os reboques esperando, né? Os reboques que vem, né, amor? O que vai? É os que vai sem tratora. É aqueles que já tem outro esperando lá do outro lado. É. Aí depois as tratoras ficam aqui esperando eles voltar pra poder seguir viagem. Ficar, fica lá esperando. Bem grande aqui, gente. Olha lá, aquele tanto de carro lá, ó. Galerinha, vamos ir mostrando pra vocês aqui essa viagem pra Suécia. Agora vamos entrar, gente. Vamos entrar no barco.
200. Vamos. E aí, gente, ó. Vou fazer um tour aqui pelo barco pra vocês verem. A gente tá aqui no 9C. Ó, tem até sauna, gente, ó. Academia, eu acho. Eu vou lá ver depois o que, é isso. Vamos descer e tomar café. Já tomamos banho. Depois eu mostro o quarto pra vocês também. Onde é o refeitório? É lá no 7. Restaurante. Aqui deve ser o almoço. Gente, bem grande aqui. Restaurante. Vamos ver o que tem de bom pra gente comer ali, de café da manhã. Será que tem aqui? Que eu vou comer. Tem batata? Almôndega? Tá parecendo um almoço, hein? Não gostei de nada. Acho que eu não gostei de nada. O que tem lá do outro lado é igual? Gente, estamos saindo já, ó. Olha ali a praia. Vamos lá. Por esse marzão adentro. Mudar a paisagem um pouco das estradas, né? Gente, a gente foi lá do outro lado. Aqui é pra motorista, é pra passageiro normal, mas é tudo igual. Então vamos vir por aqui mesmo. Tem nada de diferente lá. Bom, tem dois tipos de pão. Esse e o outro. E esse eu vou comer. E é nós que pegamos com a mão aqui. Outra aí, foi. Nós que pegamos com a mão. É, gente. A gente já tinha visto nos comentários que não era assim muito bom, não. É. Lá do outro lado tem um pãozinho caseiro, né? Manteiga. Tem manteiga, doce. Sabe pra quê? Salada de biscoito? Não. Queijo. Aqui, ó. Sucrilhos, queijo, salame. Não comi isso aqui. Não comi esse salame, né? Esse mais vermelhinho, né? Vou pegar lá embaixo, né? Esse, né? É. Tem uma grande café ali, tem açúcar. Aqui eu tive que pedir uns bolinhos, vamos ver se presta. Almôndega, né? Será que é almôndega? É. Esse lugar sempre tem almôndega.
Batata? Azeita? Batata. E ovos que eu não vou comer aqui. Também não quero. Quer comer batata? Não. Vou fazer meus ovinhos na minha omeleteira. Agora eu vou pegar um cafezinho. Gente, acho que ele foi lá validar o ticket lá na entrada. Vou pegar o meu café, um cappuccino, não sei. Não gostei muito desse café, não. Gente, então, né? A gente achou que era de graça, né? Mas não. Tem que pagar quanto, amor? 12 euros. 12 Pergunta euros. Pergunta pra ela se o almoço tem que pagar, amor. Aí, gente, vamos aqui no Duty Free. Duty Free, ó. Vou entrar lá dentro pra ver. Aí galerinha, agora a gente vai parar aqui nesse porto de Rostock. Olha, ali tem uma praia, ó. E aqui é a Alemanha aqui, gente. A gente vai pegar mais caminhão aqui. Que legal. Então, pessoal, ó, aqui tem cassino, ó. Quem quer jogar em cassino. O barco é até bonitão assim, sabe? Tem aqui a Duty Free. A refeição aqui, pessoal, o almoço é 11 euros, não é 15,90, é 11 euros por pessoa, tá? E ali divide assim, pra motorista e pra quem não é motorista, entendeu? Pra quem não é motorista é mais caro e a comida é melhor, entendeu? Que é uma coisa errada, devia ser pra todos, né? A mesma refeição, né? A gente comprou aqui uma batatinha, umas coisas. Mas vamos ali ver se a gente almoça pelo menos um pouquinho. Tem frango assado, macarrão, batata frita. Vamos lá ver. Bem bonito aqui, um hall aqui. As coisas esculpidas em madeira, bem bonita, tá vendo? Show de bola. Galera, olha pra isso. No meio do mar. Olha o tanto dessas eólico, né, que eles falam, né? Olha, tem uma base aqui no meio, ó. Mas olha o tanto, cara. Meu Deus, até no meio do mar, cara. É impressionante isso. Vamos subir ali pra ver. Tem cadeira aqui, amor. Vamos subir aqui pra ver o que nós achamos aqui. Só tá tomando uma cervejinha. Só aí tomando um sol. Ponto. As cadeiras estão desamarradas. Os cachorrinhos.
agora, hein? Passeio. Tá com frio? Olha aí, pessoal. E ela tá com frio. Olha os caminhões. É até atravessar pra ela, os caminhões. Olha o tanto. Olha pra isso. É lotado. Olha lá, o cara colocou até caminhão atravessado. Achei, hein? Impressionante, né, amor? Cheio, cheio. Mas é isso aí, galerinha. Vamos ver onde já tirou ali o cochilo ali de 2 horinhas. Agora vamos ver se a gente janta, porque a gente não almoçou.
traz lanche pra comer. A gente viu bastante pessoas com sacolinha de lanche. Porque já sabe, né, como que era. Agora nós, que a gente não é a primeira vez, então a gente não sabia. Mas da próxima, a gente já vai vir preparado já. Chegamos aqui no primeiro cliente, saímos do barco até lá onde eu mostrei pra vocês e depois andamos mais uns 20 quilômetros para procurar um lugar, né, para estacionar, para ficar. Terminamos as nossas 24 e fomos dormir. Acordamos hoje, era 6 da manhã, para vir pro nosso primeiro cliente nessa primeira descarga. E aqui em Amilstad, o nome da cidade, tá? E agora estamos descarregando. E depois vamos pro nosso segundo cliente e terceiro cliente, que é só para amanhã, tá? Porque o Lidl, ele só funciona, só descarrega até meio-dia. E como o nosso cliente dá 500, quase 600 quilômetros daqui do primeiro, então nós vamos chegar lá, já vão ser quase 3 da tarde. Então só vai ficar para amanhã. Beleza, galerinha? Então estamos aqui em Amilstad. Dá mais ou menos uns 100 e poucos quilômetros do barco, né? E é isso, gente. Agora aqui são 8 horas da manhã. E nós acordamos às 6 e já tava bem sol, viu?
Ficou bem claro o caminhão. Eu acordei, eu acho que já eram as 5 horas com a claridade. E é isso, gente. Agora aqui no verão, clareia muito cedo o sol, né? E demora também para escurecer. Aqui na Alemanha mesmo, ontem não, né? Ontem, quando a gente tava passando por lá, era 10h30 da noite e ainda tava assim, claro ainda. Então aqui no verão na Europa, o sol nasce muito cedo, né? E ele também vai embora bem tarde. Então os dias ficam bem compridos. Eu gosto, né? Porque eu adoro o dia. Adoro o sol. E é isso, gente. Vou mostrando aqui pra vocês. Eu vim conduzindo, mas agora eu acho que o meu marido que vai. Depois eu vou também, porque até lá são quase 600 quilômetros, então dá mais ou menos umas 7 horas de viagem. E eu vou filmando aqui pra vocês algumas coisas que eu achar legal, beleza? E é isso aí, gente. Aqui na Suécia, perto de Estocolmo, e tá tendo aqui tipo um racha, galera. Tá tendo aqui agora? Um racha que a gente fala. Um pega. Um pega, um racha. Ó. Já viu, galera, aqui na. Olha o lindo aqui de Rosenberg. Que louco. Lá vem mais dois. Aqueles ali não teve coragem de pisar, não. Tem uma curva lá embaixo, galera. Uma curva fechada lá e eles entram ali com tudo. E aí, galerinha? Já estamos saindo da Suécia. Vamos por Dinamarca. E agora vamos pegar aqui esse primeiro barco, que é 15 minutos. 15, 20 minutinhos. 15, 20 minutinhos. E nesse daqui, galera, a gente não precisa sair do caminhão, que é bem rápido. Esse vídeo, gente, pra vocês saberem aí, vai ser um vídeo mais longo. Vamos ver se a gente vai conseguir entrar nesse barco, né? Porque o cara já nos parou ali. É. Mas acho que vai sim, porque começou a entrar agora, chegou agora o barco. Eu acredito que só vai 4 caminhões dentro. Vai ser um videozinho mais longo aí pra vocês. Tem bastante carro.
Bastante carro. Caravanas. Verão na Europa é assim, gente. O povo tudo vai para um país para o outro. Tudo vai de um país para o outro aproveitar o verão. Aí nós descemos nesse lá na Dinamarca e andamos 200 quilômetros, amigo? Por aí, 190 quilômetros até o próximo barco. 190 quilômetros até o outro barco, até a Alemanha. Esse já acho que é 35 minutos. Barco. Dá tempo de descer, tomar um banho rápido, você tem que descer rápido o caminhão e subir já lá pro deck de cima para poder pegar o banheiro para tomar banho. Senão você tem que tomar banho na Alemanha. E vamos descer no porto e no Beck? Bom dia, galera! Dando continuidade aqui ao nosso vídeo e para finalizar também, né? Porque senão vai ficar aí muito grande e vocês não vão ter paciência de assistir. Gente, então, já estamos aqui na Alemanha, pegamos lá aí os dois barcos, como vocês viram, na Dinamarca. Foi bem rapidinho, a gente nem precisou sair do caminhão, foi 20 minutinhos. O segundo foi 50 minutos mais ou menos. Lá tinha ducha, então aproveitamos para tomar um banho também. E enfim, saímos aqui próximo a Lübeck, na Alemanha. E estamos aqui já no nosso cliente de retorno. E vamos carregar para Espanha, próximo a Vigo. E é isso, gente. Vamos carregar aqui plástico pra lá. E olha aqui pra vocês verem.
Eu acho que é tipo reciclado, né? E ali tem aqueles... Ah, agora eu meio que esqueci o nome daquilo. Mas é... Fala as super bags, né? Eu acho que é assim que fala. Estamos aí, gente. E é isso, galerinha. Eu espero que vocês tenham gostado aí do nosso vídeo. Pra quem não é inscrito aí no canal do Fernando Oliveira, do meu esposo, se inscreve aí. Deixa aí o seu like se você gostou do vídeo. Comentários. E é isso, gente. Essa foi a nossa viagem para a Suécia, né? Eu ainda não tinha ido, como já falei antes, mas o Fernando já. Beleza? E espero aí que vocês gostem do vídeo. E é isso, gente. Até uma próxima. Até um próximo vídeo. E deixe aí nos comentários, tá, galera? Eu não consigo fazer assim, igual eu acho que eu já falei antes, né? Que eu ia fazer videozinhos curtos pra vocês. Mas, gente, quando a gente pega viagens, né? É tudo assim muito, muito corrido, né? São 21 horas de trabalho. Então a gente não tem aquele tempo de ficar, né? Às vezes eu esqueço, eu gosto muito de fazer stories no meu Instagram. Então lá é mais prático pra mim eu pegar o telemóvel e tá fazer lá os stories pra vocês. Então, quem tem curiosidade aí de ver, né, como que é essa vida, principalmente pra nós mulheres, é só ir lá no meu Instagram, que lá eu tento colocar mais ou menos assim o meu dia a dia, beleza? E é isso, gente. Até uma próxima e obrigada.